paredão épico merece um jogo da discórdia épico, né? Mas será que foi tudo isso mesmo? Calma que eu já resumo o joguinho da discórdia dessa semana pra você. A dinâmica da vez era muito simples. O Thiago fez a comparação entre o BBB e uma rede social. Sendo assim, os participantes tinham que sinalizar com uma placa quem seria bloqueado por eles e quem é o caça-like, também conhecido como biscoiteiro. A Juliette começou jogando e escolheu a Sarah como sua bloqueada, porque Sarah disse que não se importa com ela. Já o caça-clique, ela escolheu o Gil, dizendo que ele se precipitava muitas vezes e que por isso acabava metendo o pé pelas mãos. Já Rodolfo bloqueou o Gil por ter sido indicado por ele ao paredão, e frisou que já está ignorando ele na casa. Gil respondeu que está fazendo o mesmo. O caça-clique Rodolfo deu para Camila, por abranger o jogo dela para a casa inteira, de forma que ela sempre está presente em todas as situações. Ele disse que não sabe se ela é assim na vida, ou faz isso pelo jogo. Assim que ele terminou, Camila disse ironicamente a palavra fake. Depois foi a vez da Sarah, que bloqueou Rodolfo, dizendo que amiga sim, ela queria distância. O caça-clique ela deu para Juliette, dizendo que ela se aproxima de algumas pessoas de forma suspeita. Thiago pediu para ela dar um exemplo, e ela lembrou de quando a Carla voltou do paredão fake, e que do nada a Juliette tinha virado super amiga da Carla. Depois foi a vez do Arthur, que bloqueou Juliette, dizendo que, como tinha indicado ela para o paredão, ele ia manter a opinião, e também por ela ter votado nele 3 vezes. O caça-cliques ele deu pra Pouca, justificando que ela sabe se portar no jogo e que consegue transitar entre vários grupos dentro da casa. Pouca ficou em dúvida se isso era bom ou ruim, e ele disse que achava isso bom. Thiago achou a justificativa meio... Como eu vou descrever isso, hein? Quando o Banana não terminou de falar, ele emitiu esse som aí. Tá bom. Depois foi a vez do filho do Fábio Júnior, que perguntou se era obrigado dar placas para pessoas diferentes. Thiago disse que não, e ele acabou dando para Juliette, dizendo que amava brincar com ela, mas que separa bem das coisas do jogo, porque a Juliette acaba criando e aumentando as situações. Ele disse que isso faz muito mal para ele, porque ele é sensível. Ele também acusou a Juliette de se aproveitar dessas situações para diminuir as pessoas, e que isso já tinha acontecido com ele. Depois foi a Pouca que decidiu dar o caça-like para Juliette, por conta de algumas alfinetadas e comparações que ela faz, e que isso, de certa forma, incomodava ela. Na hora de bloquear, Pouca disse que ia bloquear atitudes e não uma pessoa, e acabou bloqueando o Rodolfo. Ele quis saber qual era a atitude em questão, e ela respondeu que não concordava com a justificativa que ele deu pra vetar ela. Ela também disse que isso não era surpresa, porque os dois já tinham conversado sobre isso. Eu nem lembrava mais desse veto, véi. Depois, foi a vez da VTube, que quis dar caça-like pra ela mesma, porque em alguns momentos ela consegue entender os dois lados. Thiago disse que ela não podia dar pra ela mesma, e ela deu pro Gil, porque ele é uma pessoa que se preocupa com o jogo. Ela disse que não estava pipocando, e o Thiago respondeu que ele não votava e quem tinha que decidir isso era o público. Na hora de bloquear, ela também começou dizendo que não estava pipocando. Thiago interrompeu para dizer que o maior indício de que a pessoa vai pipocar é quando ela começa falando que não vai pipocar. Ela justificou que dava para separar e que o bloco não era definitivo, e que às vezes dava para conversar sobre a vida com o bloqueado. Thiago chamou a atenção dela mais uma vez e disse que em quase 70 dias de convivência era impossível não ter alguém para bloquear. Depois ela acabou indo na Sarah, lembrando que ela falou que se não fosse a imunidade, seria a VTube ao invés da Thaís no paredão. Em seguida foi a Thaís que deu caça-like pro Arturo por ele ser VTzeiro da casa. Ela também justificou dizendo que ele estava procurando resolver todos os seus atritos. O bloqueado ela deu pra Sarah por ter colocado ela no paredão. Depois foi o João que bloqueou o Rodolfo, que disse que estava notando algumas atitudes dele que incomodava. Ele também disse que até pra conversar com o Rodolfo é preciso ir até ele. Thiago perguntou se o João já tinha conversado com o Rodolfo, e ele disse que sim. O caça-like João deu pro Caio por conta do posicionamento na votação aberta de ontem, e que o voto dele provavelmente foi influenciado. Rodolfo disse pro Caio se manifestar, mas ele acabou ficando no silêncio. Depois o Thiago fez aquele intervalo que a gente odeia. Na volta, quem começou jogando foi a Camila, que bloqueou o Rodolfo e aproveitou para rebater o que ele tinha dito quando deu a placa de caça-likes para ela. Camila disse que prefere estar em situações e saber dela mesma e não por terceiros. Thiago pediu um exemplo e ela começou a falar da Lumena. Thiago perguntou onde estava a Lumena e pediu para ela dar um exemplo de alguém que ainda estava na casa. Camila disse que era uma situação que tinha voltado à tona e que por isso estava falando da Lumena. Na real, ela estava falando daquela história da Juliette supostamente ter sentado pra Lumena passar como opressora. Camila também disse que não está em todas as situações, porque tem coisas que simplesmente não interessam. Thiago insistiu pra Camila dizer uma situação / treta de alguém que ainda estava no jogo, e ela lembrou da treta mais recente entre Sara e Rodolfo, dizendo que não fez questão de se meter nessa situação. O Thiago aproveitou pra meter a Camila nessa treta, perguntando quem estava certo. A Camila caiu como um patinho e disse que a atitude do Rodolfo não foi legal, e que ela nunca votaria numa pessoa próxima a ela. Aí o Thiago perguntou se a Sarah estava certa. Camila disse que não tinha informação para bater o martelo. Thiago disse que ficar em cima do muro é ser injusto com quem está certo. Aí a Camila acaba dizendo que a Sarah estava certa, porque a atitude que o Rodolfo teve foi a mesma que eles já tiveram lá atrás com a Juliette. Rodolfo soltou a voz para dizer que a Sarah já tinha feito isso com ele no paredão anterior, e a Camila usou como justificativa
que essa era a opinião dela. Aí a Sarah aproveitou pra dizer que nunca tinha votado no Rodolfo, e que desde sempre, sempre defendeu Bastião pro Gil, e que se arrepende disso amargamente. Aí o Rodolfo respondeu que a Sarah não tinha contado pra ele que Gil ia colocar ele no paredão. Sarah disse que isso era inviável, porque senão ela ia atrair o Gil. Ela aproveitou pra dizer que o Rodolfo já tinha falado mal do Gil, e que ela não tinha contado. Aí seguiu no mesmo bate-boca que teve ontem na formação do paredão. Até que a Camila, que estava em pé, apontou que ela sempre ficava no meio do tiroteio. Ela disse que não concorda com as pessoas só por ser suas amigas, e disse preferir estar no meio das situações para saber o que aconteceu do que ficar deitado na rede sem saber de nada. E que inclusive, se ela fosse caça-like igual Rodolfo tinha apontado, ela não afrontaria Rodolfo como ela fez na semana passada, quando ele foi pro paredão. Na hora de dar o caça-like, ela deu pro Arthur por ele não ter se posicionado para defender a Carla em um jogo da Discord. Ela disse que também não entende a aproximação do Bananão com os Bastiões, já que ambos tinham dito coisas negativas da Carla. Arthur disse que já tinha conversado com os Bastiões e que não tinha que expor isso pra todos. Depois foi a vez do Caio, e mais uma vez o Thiago fez questão de dizer que ele é pipoqueiro. Ele deu caça-like positivamente pra Camila. Aí o Thiago começou o deboche. Caio disse ter julgado ela de forma errada por ela tentar entender as situações, e que hoje ele vê que falta isso nele. Thiago disse que ele já tinha pipocado na primeira placa e que agora só faltava o bloqueio. Ele disse que seu bloqueado não era uma pessoa que ele não queria conviver, mas que tinha medo de conversar por conta de algumas interpretações diferentes. E ele acabou bloqueando a Juliette, lembrando da vez que ele desejou que sua mulher estivesse lá pra ajudar ele a arrumar a bagunça dele no quarto. Ele disse que a Juliette tinha entendido que ele considerava a mulher dele uma empregada. Juliette disse que tinha falado isso, mas que era um pensamento de outra pessoa. Gil e Sarah perguntou de quem era, e a Juliette pediu pro Caio perguntar, e que se fosse ela, ela falaria. Caio discordou e disse que se fosse pra se defender, ela falaria. A essa altura, a Juliette já tinha desistido e disse que era mentira dela mesmo, e pediu pro Caio continuar. Caio disse que tem receio de conversar com ela por medo das suas falas serem distorcidas. Na vez do Gil, ele bloqueou o Rodolfo e disse que mesmo que ele foi eliminado, vai continuar votando no Bastião. Ele disse que vai votar no Bastião até pra vereador, hein? Gil também disse que votar do paredão não significa que estava certo ou errado. Rodolfo disse que isso só não vale pra ele. Gil pediu humildade e disse pro Rodolfo baixar a bola. Ele lembrou da fala de traição de ontem e disse que preferia trair o Rodolfo e perdeu o prêmio do que trair a si próprio. Gil também disse que o Rodolfo pediu desculpa pro Fiuk e pro João, mas que não se desculpou com ele. Gil lembrou de várias situações, inclusive quando o Rodolfo chamou o confessionário pro Lucas sair do programa. Em um tom mais ameno, o caça-like Gil deu pra Juliette, dizendo que ela sempre se coloca à frente das situações, e até quando vai consolar alguém, ela disse o quanto ela já sofreu com uma situação parecida. Gilberto também disse que quando Juliette chora, ela nem limpa as lágrimas pra ficar bonito pro VT. Gil disse que não secava porque ela era maquiadora, e quando seca as lágrimas, boa maquiagem. No final, o Thiago contabilizou 7 placas pra Juliette. Ele também deixou claro que o Rodolfo tomou 5 blocos, e que era praticamente o troll da casa. Pra finalizar, ele lembrou que a Sarah tomou 3 blocos. Sem muita cerimônia, Thiago foi embora. Agora é só esperar o próximo passo, que é a eliminação. Quem vaza, hein? Juliette, Rodolfo ou Sarah? Deixa seu palpite aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui, obrigado pela sua companhia, seja membro e até a próxima. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho e pela companhia, foi demais. Tchau, vambora.